Genaro é o nosso mocassim. Mocassim é um produto que todo homem tem que ter no seu guarda-roupa. Mas na Henrico Moreto nós fazemos diferente um pouco. O nosso mocassim Genaro tem um exclusivo estabilizador com a nossa marca, sola própria, o EVA que dá aquele conforto, todo forrado em couro. Aqui em cima, no cabedal, pode ser floater ou veneza. O veneza deixa ele um pouco mais urbano e, no caso, o floater um pouco mais casual. Dica de uso. É um coringão, né? Bem versátil, vai com tudo. Calça jeans, camiseta normal, uma própria camisa com a bermuda, até próprio um costume, né? Ou um blazer por cima. Enfim, ao seu critério.